Bom, o conselho que a gente deixa para a oposição é que deixem de fazer manobras políticas, portanto, infundidas, confundir a mente dos angolanos. Hoje o país tem rumo e todos nós estamos atrás do seguimento do mesmo rumo político que o país está a viver. Sala totalmente cheia. Este o cenário registrado nesta segunda-feira no auditório do Arquivo Nacional de Angola, local onde membros da JMPLA, convidados de outros partidos políticos, estudantes, entidades religiosas, representantes de organizações não governamentais, ouviam atenciosamente o discurso sobre o Estado da Nação, presidido pelo Presidente da República de Angola, João Lourenço, em formato virtual. Naturalmente, o Presidente João Lourenço trouxe no seu discurso aquilo que realmente nós, enquanto jovens, precisávamos ouvir no quesito habitação, no quesito cestas básicas, no quesito desenvolvimento das vias de comunicação por todo o país. É um discurso espetante. Auguramos que o seu coletivo de trabalhadores possam dar a execução daquilo que foram as políticas criadas pelo Executivo angolano. E ouvimos atentamente dos vários eixos que foram alinhados, não é? No que tem que ver com a inauguração de várias instituições, quer sejam de ensino, não é? Como empresariais. E sabemos nós que a inauguração dessas instituições vai gerar emprego no seio da juventude, porque sabemos nós que o desemprego no seio da juventude tem sido um calcanhar de Aquiles, e com a reinauguração dessas instituições vem acudir aquilo que é a grande problemática do desemprego no seio da juventude. A Igreja sempre foi e sempre será o parceiro do Estado, e o nosso presidente sempre reconhece o papel da Igreja e, mais uma vez, reconheceu o papel que a Igreja tem feito na moralização da sociedade. No seu discurso, o Presidente da República destacou alguns projetos sociais que serão executados nos setores de educação e ensino, saúde, empregabilidade e a redução do IVA nos preços dos principais produtos da cesta básica, uma promessa que o secretário da JURS, braço juvenil do PRS, espera ser cumprida para o bem-estar da população angolana. Apesar de algumas inconveniências, mas foi daquilo que a população no seio geral esperava. Algumas abordagens foram tangíveis naquilo que são os projetos sociais que a governação vai levar a cabo, e a implementação da redução do IVA, que é muito importante para os processos da cesta básica que assola a população local a nível do nosso país. Auguramos que isso seja levado a cabo de bom modo, não seja só de forma discursiva, porque é muitas coisas que o nosso país precisa e que isso tem que ser alavancado a nível nacional. A execução dos projetos de construção autodirigida, que vai beneficiar os jovens, e a entrega de mais transportes públicos para ajudar na mobilidade dos estudantes de forma grátis, é motivo de satisfação para a JMPLA em Luanda. Bom, o balanço desse discurso é um discurso muito positivo, pois que neste discurso da nação, o camarada presidente está a apresentar os principais eixos para o desenvolvimento da juventude. Olha que o camarada presidente, portanto, aponta para o setor da habitação, a construção autodirigida. E esta construção autodirigida tem cerca de 290 lotes disponíveis para então ceder para a juventude. Também tem outro ganho que nós podemos registrar, portanto, é o aumento do número de autocarros que vão para Angola, ou seja, que vêm para Luanda e que vão beneficiar os estudantes com cartão, portanto, para terem um acesso grátis a esse autocarro. O primeiro secretário da JMPLA em Luanda, Ernesto André, mostrou seu posicionamento quanto ao protesto dos deputados do Grupo Parlamentar da UNITA, ocorrido no último sábado, na Assembleia Nacional. Nós, enquanto partido no poder, nós estamos firmes. E esta questão da oposição querer destituir o nosso presidente, portanto, isto não acolhe a nenhum angolano, né? É só verem ontem, né? Ontem, os deputados da UNITA sentiram-se que os angolanos, de facto, estão com o camarada presidente. E vamos continuar a apoiar o camarada presidente nesta reforma, nestas lutas para a conquista do nosso país. Bom, o conselho que a gente deixa para a oposição é que deixem de fazer manobras políticas, portanto, infundidas,
confundir a mente dos angolanos. Hoje o país tem rumo e todos nós estamos atrás do seguimento do mesmo rumo político que o país está a viver. Realçar que durante o ato, membros e simpatizantes da JMPLA reafirmaram o compromisso de continuarem a apoiar o presidente da República, João Manuel Gonçalves Lourenço.